A Expo Saúde começa aqui. Aqui é um ponto muito importante, é a recepção, onde as pessoas vão entender, elas perguntam, elas querem saber o que acontece aqui dentro. Então nós temos pessoas muito especiais que estão aqui recepcionando as pessoas e motivando elas a participarem do circuito que compreende então o estande dos 8 remédios. Nós temos aqui 2 jovens que agora no momento estão sendo os recepcionistas e queria que eles dissessem um pouquinho como é que é essa recepção. É, a gente aqui dá as informações básicas e tudo mais, né? Indica aqui as pessoas onde elas vão fazer o cadastro, fala um pouco dos 8 remédios naturais e tudo mais. Vocês estão aqui já faz um tempinho e vocês percebem a importância dessa função aqui na recepção ou não? Com certeza, a gente participou antes, né? A gente teve que participar para sentir como que é. A gente agora passa essa alegria de participar para as pessoas. A gente tem visto que elas têm gostado bastante. Então, esse momento aqui é muito importante, a recepção. Depois da recepção, as pessoas chegam aqui, onde elas vão ter o primeiro contato, a gente vai ter que colher os primeiros dados delas. O nome, o sexo, a idade, elas assinam um termo de consentimento para que a gente faça a pesquisa depois. Então elas têm esse contato inicial aqui com os formulários que vão ser preenchidos. Depois a gente vem aqui para o estande da temperança, o primeiro estande. Aqui no estande da temperança, a gente tem essa balança faz uma análise da gordura corporal, além de aferir o peso, a gente ali verifica a altura e essa balança também nos dá a porcentagem de água que tem no corpo e as pessoas então ficam tendo uma ideia. Depois, os meninos estão fazendo o cálculo do índice de massa corpórea, que é um índice importantíssimo, que é uma relação entre o peso e a altura das pessoas. Extremamente importante. Agora é o momento do estande da nutrição. A gente tem então aqui profissionais de saúde e alunos, e as pessoas então escutam uma palestrinha da importância de ter uma nutrição equilibrada, de ingerir os alimentos saudáveis. A gente tem então ali uma pirâmide demonstrando então como esses alimentos devem ser ingeridos. Os alimentos que estão na base devem ter um consumo maior do que os alimentos que estão no ápice da pirâmide, que devem ter um consumo bem esporádico, né? Então aqui as pessoas reforçam isso. Nós temos aqui uma equipe de profissionais de saúde, enfermeiros, que fazem a medição da glicose. Então a gente faz a dosagem da glicose sanguínea para avaliar se a pessoa está com algum risco ou de diabetes, ou pré-diabetes, ou resistência à insulina. Nesse estande é o estande da luz solar. A gente também tem profissionais de saúde aqui aferindo a pressão arterial e nós temos também participantes aqui esperando para conversar um pouquinho sobre os benefícios da exposição à luz solar, a importância da vitamina D, que é uma vitamina que a gente depende muito da exposição ao sol para que ela seja, que ela tenha níveis satisfatórios. Então, esse stand aqui é muito importante para a gente entender toda a importância da exposição ao sol. Esse stand é o stand da água. Nós temos aqui materiais que demonstram como é que a gente faz hidroterapias. Então, banho de assento, hidroterapia facial, a gente pode fazer escaldapés. E aqui também a gente aprende a importância da ingestão da água. A água é essencial para o nosso corpo e a gente faz um cálculo aqui se as pessoas estão ingerindo a água na quantidade adequada. Se não, é recomendado que elas aumentem essa ingestão de água. Nós estamos aqui com o pastor Martini. O pastor Martini é o diretor-geral da escola. Pastor, esse projeto está no terceiro ano. O senhor que tem acompanhado um pouquinho, conta para a gente do que o senhor tem visto, o que o senhor pensa disso? Veja, Leandro, eu estou muito feliz com o que está acontecendo. Ainda hoje, ao entrar aqui nesse auditório e ao ver tantas pessoas envolvidas com o projeto, vocês
que servem à instituição, alunos que estudam aqui envolvidos, e quantas pessoas da nossa comunidade, de cidades vizinhas, que estão buscando aqui orientação para ter uma saúde melhor, ter uma qualidade de vida melhor. Eu estou extremamente feliz por aquilo que vocês estão fazendo. E todos os anos nós estamos vendo que está crescendo o número de participantes e o número de pessoas que têm buscado essas orientações. Vocês, obviamente, Deus, sem dúvida nenhuma, tem sido honrado com o trabalho que está sendo feito nessa Expo Saúde. Amém. Que Deus continue usando e abençoando cada um de vocês aqui, viu? Obrigada, pastor. Esse próximo stand é o stand do ar puro. A gente aprende aqui a importância de uma respiração saudável, de uma respiração profunda. E a gente avalia aqui a capacidade respiratória das pessoas. Então a gente tem um conjunto de profissionais aqui que estão fazendo essa aferição, usando esse respirômetro, que é esse aparelho, que avalia a capacidade respiratória das pessoas. As pessoas estão então motivadas a melhorar seu exercício físico e sua condição se a capacidade respiratória não está adequada. Daí a gente vai avaliar de fato, aqui agora, a resistência física. Esse teste aqui é chamado teste do degrau de Harvard. Ele avalia então a resistência física da pessoa. A gente faz uma medição do pulso antes do exercício e após o exercício e faz uma comparação então desse pulso para avaliar a resistência física, o quanto o coração está capacitado a suportar o exercício físico. A gente também aqui é muito importante recomendar as pessoas que pratiquem o exercício físico, que é fundamental para a nossa saúde. Nesse próximo stand, eles recebem um presente, eles recebem uma massagem relaxante. E aí eles conseguem refletir um pouquinho a importância do descanso na vida deles, a importância das pessoas pararem para o lazer, pararem para o divertimento, pararem, nós que acreditamos no sábado como um dia de descanso. Então esse stand aqui é o momento dessa reflexão. Nós temos então as pessoas recebendo então esse presente, que é essa massagem relaxante. Antes do último stand, que é da confiança em Deus, é feito aqui então um questionário. As pessoas, elas respondem algumas perguntas relativas às práticas dela em relação aos 8 remédios. A saúde, como o descanso, a nutrição, se ela ingere algum tipo de bebida alcoólica ou fuma. Ou seja, uma série de perguntas que vão ajudar os conselheiros depois a darem as devidas orientações. Com esse questionário e com o resultado de todos os outros testes, é calculada a idade biológica. E essa idade biológica, então, ajuda as pessoas a entenderem a idade cronológica, se ela está compatível com a idade biológica ou se as pessoas precisam realmente cuidar um pouco mais da saúde. O último stand é o stand da confiança em Deus. Aqui as pessoas chegam com todos os resultados que eles obtiveram nos stands e tem uma conversa próxima com um conselheiro. O Dr. Walter está aqui com a gente, ele é um conselheiro já experiente em Expo Saúde e ele vai explicar para a gente um pouquinho qual é a função, então, Dr. Walter, do conselheiro dentro da Expo Saúde. A nossa função é principalmente orientar o paciente em relação aos resultados. Alguns pacientes têm a glicemia alta, outros pacientes têm a pressão alta, alguns pacientes têm um pouco de obesidade, mas no final, após a explicação, a orientação médica, a gente foca principalmente a confiança em Deus, porque o estresse, a ansiedade, a falta de confiança em Deus tem levado a muitas pessoas a criarem, eu digo essa palavra, criarem doenças. Porque o corpo somatiza e cria doenças. Então a gente acaba orientando qual é a nossa função e o quanto é bom ter um bom relacionamento com Deus, porque isso faz diferença na nossa vida. Faz toda a diferença. Faz toda a diferença. E a gente faz aí um resumo, né, de tudo que poderia ser de bom na vida dessa pessoa se ela fizesse uso dos 8 remédios, incluindo a confiança em Deus. A gente valoriza as partes boas que as pessoas têm e a gente sinaliza também o que elas estão faltando e potencializa esse último detalhe. A confiança em Deus é tudo.
faz a diferença. Muito obrigada. Para você que quer montar uma Expo Saúde, uma feira de saúde, você precisa de algumas coisas muito importantes. Primeiro, a gente tem todo um material teórico, a Igreja Adventista tem esse material teórico, que é um manual que ensina o passo a passo, que orienta cada stand, cada material que é necessário. Mas principalmente você vai precisar de ajuda de profissionais de saúde da sua igreja. Uma boa equipe de profissionais de saúde que possam entrar em contato com esse material, possam compreender os testes que são feitos, possam treinar membros leigos que se disponham a ajudar. E a partir então desse time, a gente tem condição de, daí, com a aquisição de todo o material, o que a gente tem são esses banners e alguns outros materiais que a gente precisa. Tudo isso está relacionado nesse manual que orienta. E as associações estão cada vez mais se equipando e se capacitando para ter esse material à disposição e para ajudar as igrejas, os distritos que quiserem esse material e quiserem que esse projeto aconteça na sua comunidade. Além dessa Expo para os adultos, a gente também tem uma para as crianças. E da mesma forma, existe toda uma orientação de um manual, tudo que é necessário para que esse projeto seja executado. Então, eu vou dizer de novo, as associações têm condição, o Departamento de Saúde da União Central e das associações têm condição de fornecer esse apoio técnico necessário para que uma Expo Saúde, uma feira de saúde seja montada. A gente precisa ter muito cuidado quando vai montar um projeto desse, porque alguns erros muitas vezes são cometidos por inexperiência ou por não ter os dados necessários. Primeiro, é importante que se trabalhe com uma equipe de saúde que esteja capacitada e treinada. E é sempre bom que haja a presença de uma pessoa, pelo menos, que já participou de um projeto desse, que já vivenciou, para ela passar essa experiência para essa equipe de saúde que vai participar, né? E não só a equipe de saúde, como a equipe que vai ser treinada também por esses profissionais de saúde. Para você também ter todo esse material teórico, esses manuais, o material que dá as informações básicas de cada remédio, os valores de referência, você pode baixar o PDF no site terceiroanjo.com. Lá você vai ter então todo esse material teórico que vai ajudar você na execução desse projeto, para que esse projeto seja bem sucedido. Tirou o tecido de lã, esse tecido de base ele vai... Nós estamos aqui com o Dr. Zero, um dos doutores conceituados aí da fisioterapia. Nós queremos saber um pouco sobre os tratamentos através da água que o senhor tem estudado e tem incentivado para as pessoas. Sim, os tratamentos da água começam pela quantidade que temos no nosso corpo, né? Nós temos aí por volta de 70% de água que compõe as nossas células. Então o Criador já sabia da importância disso e que nós tomaríamos pouca água, inclusive. E com isso, um dos principais órgãos que são afetados são os rins. E aí ele nos deu dois, porque ele sabia que se um paralisasse, tínhamos o outro ainda para nos manter vivos. Então aqui a gente vem conscientizar as pessoas sobre essa importância, que essa água ela vai limpar e tirar todas as toxinas, as impurezas do nosso corpo, né? Se faz necessário. E além dela limpar a parte interna, nós temos então o tratamento da hidroterapia, que é a terapia usando dos recursos da água, que é a parte externa. E aí a gente comenta com elas que ela já tem a terapia em casa, que é o chuveiro. Embaixo de um chuveiro, ela ali alivia a tensão do dia, do estresse, do cansaço, renova as energias, e sem ela perceber que ali ela está diariamente renovando as suas forças. E aqui nós ensinamos alguns tratamentos outros, além desses, para depressão, estresse, questão de pressão alta, questão de varizes. Então, os tratamentos usando os recursos da água, como pé de luva, escaldapés, problema de sinusite, rinite, a gente ensina a fazer o chá, a vaporização de orégano. Então, é um tratamento simples para dor de garganta, infecções de garganta. Então, a compressa aquecedora, que é um pano molhado em água fria, envolvido com um cachecol, um tecido de lã, aí ela passa uma noite e ajuda a puxar o processo infeccioso. Então são coisas simples que a pessoa pode ter lá na casa dela.
Sem pagar muito. Sem pagar muito, e os recursos Deus oferece através da sua natureza, e um desses remédios é a água, né? Tão importante para a nossa vida. O que, que tem sido para o senhor, como tem sido essa experiência de participar da Expo Saúde? Para mim é importante porque, além de ser da minha formação, eu sou especialista na área de hidroterapia, trabalhar com águas nessa parte terapêutica, é passar esse conhecimento para a comunidade, para mim é, não tem valor, né? Isso daí é gratificante, isso daí é repartir com as pessoas aquilo que Deus nos ofereceu. E dentro da área da fisioterapia, como diz, né? Então a gente, Deus usa as nossas mãos para trazer o alento à alma que está necessitando, né? Então alivia as suas dores, o seu sofrimento, poder ajudar é muito bom. Por último, eu gostaria que você deixasse alguma mensagem para aqueles profissionais de saúde que ainda não se voluntariado para trabalhar na Expo Saúde. O que você aconselharia que esses profissionais doassem um pouco do seu tempo para trabalhar na Expo Saúde? Então, a gente tem orientação no livro, principalmente leiam o livro Medicina e Salvação, que essa pessoa, esse profissional, lendo o livro Medicina e Salvação, ele vai se inteirar da grandeza que é o trabalho que Deus nos colocou aqui a fazer, a desempenhar. E aqui fazendo, participando, ensinando essa prática, que inclusive tem nesse livro, a prática dos 8 remédios da natureza, então ela vem, primeiro ela vivencia, depois então ela vivenciando, ela vai poder contribuir para ajudar outros aqui a servir a comunidade, né? Então é importante todos os profissionais da saúde fazerem parte desse ministério, que é a nossa missão, né? Salvar do pecado e guiar no serviço. Muito obrigado pelo seu tempo. Bem, eu me chamo Evelyn, sou pediatra, né? Já de manhã trabalhei na Expo Kids e agora estou aqui com os adultos. Mas é muito gostoso, porque é um dia, cada um semestre que você tira, e é muito gratificante. Você pode ajudar as pessoas, conversar de uma forma mais gostosa, informal também, né? E você vê a realidade das pessoas, o que elas estão precisando, os detalhes de o que elas precisam melhorar na área da saúde. É muito gostoso, acho que é super gratificante. Meu nome é Roseli, eu sou fisioterapeuta, já participei de várias Expo Saúde e é muito gratificante estar aqui e poder ensinar as pessoas vários tratamentos naturais, onde envolve água, envolve alimentação, envolve o exercício, ensinando sobre o repouso. São tantos tratamentos que a gente tem para passar e a gente vê que tem pouco tempo e não dá para passar todas as informações. Mas a gente sente que a informação que a gente passa faz a diferença na vida das pessoas e elas saem daqui realmente animadas em poder tentar viver de uma maneira, um estilo de vida diferente, onde sabe que vai trazer mais saúde. Além disso, muitas pessoas não têm condições de ir até o consultório médico para ver algumas situações e aqui, através da ferindo a pressão, vendo a glicose, consegue ver que já tem algum probleminha e a partir daí já tomar certos cuidados para que esse problema não se agrave ou já procurar o médico, o profissional médico, para poder já cuidar desse problema de saúde. Então eu convido você, profissional de saúde, para que também venha fazer parte, você vai ver como é bom estar pregando essa mensagem de saúde para as pessoas. Ah, muito importante, né? A gente poder levar para as pessoas a melhor maneira de se alimentar, de ter uma alimentação saudável, de ter uma vida saudável, de trazer para as pessoas consciência de como viver melhor. Então, e a ênfase maior são os 8 remédios naturais, então não tem preço. E o mais importante que a gente recomenda aqui também é que as pessoas, além de tomarem consciência daquilo para si como um valor, né, muito grande para que tenha uma saúde adequada, é para levar também para seus amigos, familiares, para que eles sejam multiplicadores, né? Para que a gente possa atingir pessoas longe daqui também. Como que está o conhecimento do povo assim? Você acha que está faltando esse conhecimento nutricional, de combinar os alimentos? Ah, com certeza. Eles se espantam muitas vezes com coisas simples que a gente coloca aqui, quanto ao valor calórico de um alimento in natura e um alimento frito, uma banana natural e uma banana frita. A diferença, às vezes, é até 5 vezes mais calóricas, né? A gente fala da importância de um alimento integral e de um alimento refinado para eles aprenderem a fazerem escolhas para a vida deles. Então, eles se surpreendem com coisas simples, mas vale a pena, é muito importante. Muito obrigada, viu? A luz solar, a exposição
a luz solar, pelo menos 15 minutos por dia, ajuda a manter a pressão arterial em um nível satisfatório. Então é importante que as pessoas tenham esse hábito, né, de poder se expor ao sol, não de uma forma que isso cause transtorno, mas que traga esse benefício, além da questão da vitamina D, que é importante para o organismo. Então tudo isso, todos esses fatores acabam favorecendo uma saúde para a população de forma geral. O que você está achando aí de participar da Expo Saúde? É importante, né, ter esse contato com as pessoas, é importante dar orientações, porque muitas pessoas não têm essas informações, e quando nós transmitimos isso, nós nos sentimos de uma forma satisfatória, e também é importante também que essas pessoas utilizem essas informações de forma a ter uma saúde melhor. Muito obrigado. É muito importante que haja um preparo espiritual da equipe que vai realizar esse projeto. Essa equipe precisa ser preparada pelo pastor, preparada pelo líder espiritual daquela comunidade, porque esse trabalho é essencialmente evangelístico. E para isso, não tente fazer esse projeto isoladamente, de forma independente. Trabalhe sempre com uma igreja, com um distrito, para que essa equipe seja bem preparada, bem treinada e bem conduzida. Um projeto como esse, ele tem muitos detalhes, exige que haja realmente um trabalho conjunto para que tudo seja realizado da melhor forma possível e o objetivo possa ser alcançado. É importante também, se você tem condição, que você faça parcerias com alguma instituição que possa te dar apoio, com a prefeitura da sua cidade. Então, tem várias instituições ou organizações que têm condição de contribuir com algum material, por exemplo, com a análise da medição da glicose. Esse é um equipamento. E as fitas que são descartáveis também podem ser conseguidas, às vezes, com facilidade pela prefeitura. Então, faça uma análise do que é possível também com parcerias para que esse custo também possa ser reduzido. Nós aqui temos uma parceria com a igreja, temos uma parceria com a escola e temos parceria com o Centro de Vida Saudável. Então trabalhamos em conjunto, isso enriquece muito e facilita muito a execução do projeto. A divulgação desse projeto também é essencial. Existe toda uma estrutura de divulgação antes disso acontecer. Você tem que analisar quais seriam os meios de comunicação mais viáveis para que ela seja divulgada, para que as pessoas tenham acesso, as pessoas saibam que horário que ela vai acontecer, o que vai acontecer, para que elas se interessem. Nós reconhecemos a importância desse projeto como uma obra médico-missionária, então nós precisamos que haja uma divulgação necessária antes, durante e depois do evento, para que os resultados possam ser conhecidos, que as pessoas possam perceber a importância de um projeto como esse na vida das pessoas e como as pessoas relatam o quanto elas são beneficiadas ao entrar em contato com essas pessoas aqui, receber essas orientações, fazer esses testes, enfim, tudo o que acontece aqui. Existem alguns equipamentos também que são muito importantes para que haja a Expo. Nós temos que, no final de tudo, a gente faz o cálculo da idade biológica. Então, para isso, a gente precisa de computador, de impressora e um programa específico que faz esse cálculo a partir das informações que foram coletadas. Além disso, no stand do exercício físico, a gente tem um cliquezinho, um ritmo, que ajuda as pessoas a ter uma cadência para subir e descer do degrau. Por isso a gente precisa também de uma caixa de som amplificada, para que as pessoas possam ter então esse ritmo. Então, além de outros equipamentos, são necessários esses equipamentos para que a gente tenha todos os estandes funcionando bem. Você vai precisar também de um programa chamado Idade Biológica. É um programa que foi montado, que você joga as informações de peso, altura, porcentagem de gorduras e outras, e ele faz um cálculo da idade que tem seu corpo. Esse programa também está disponível junto com material teórico que pode ser, você pode conseguir nas associações e na União Central. É importante também que a sua equipe seja destacada, que as pessoas possam reconhecer quem são os profissionais ou as pessoas que estão trabalhando na feira. Existe uma possibilidade de você fazer um avental, usar um avental, ou fazer um tipo de um colete, que
aqui também e vai identificar. Isso fica a seu critério, uma camiseta. Veja o que você acha melhor para identificar esse grupo com logo, esse grupo que está trabalhando então no projeto, para que as pessoas reconheçam, que tem um crachá identificando o nome e a função que a pessoa exerce, a profissão dela. Isso também é muito importante. Normalmente, quem monta, quem organiza uma Expo Saúde como essa, são profissionais de saúde que trabalham normalmente no Ministério da Saúde da Igreja, no Departamento de Saúde. Mas se na sua igreja não tem um Departamento de Saúde, o Departamento de Evangelismo, de Ministério Pessoal, Lar e Família, qualquer departamento pode promover a partir com a ajuda dos profissionais de saúde de todas as formações. São importantes a presença de médicos, enfermeiros, nutricionistas, psicólogos, fisioterapeutas, biomédicos. Todos os profissionais contribuem de uma forma importante num projeto como esse. Então, todos são muito bem-vindos e qualquer departamento da igreja tem condição de promover e organizar um evento como esse. Existem vários locais onde uma exposição como essa pode ser realizada. Nós temos aqui um ambiente fechado, climatizado, mas também pode ser feito numa praça, pode ser feito num parque, pode ser feito num ginásio, numa escola, nas dependências da igreja. Então, existem vários locais que a gente pode adaptar. Se o local não é coberto, pode ter aqueles estandes, aquelas barracas para proteger do sol. E aí você pode fazer parcerias, desde que essas parcerias estejam de acordo com a filosofia do que a gente está, da mensagem que a gente está passando aqui. Então você tem muitas opções, vários locais, várias estratégias que podem ser usadas aí. Agora, é claro que esse local onde vai ser realizada a feira precisa estar bem sinalizada, bem identificada, para que as pessoas possam reconhecer facilmente onde então vai ser esse evento. Nós estamos aqui com o pastor Levil, ele tem participado aí da feira, né? Está começando agora. O que o senhor está achando aí da nossa feira? Olha, eu acho uma coisa muito, não só interessante, mas valiosa, especialmente para alertar uns e outros que talvez não saibam, estão passando por alguns problemas, podem atender em tempo e corrigir aquilo que está errado. Você recomendaria que o pessoal começasse a fazer isso nas igrejas, nos distritos? Claro, seria muito importante, porque isso propiciaria ao nosso povo um melhor conhecimento e uma possibilidade de melhorar a saúde de uma boa parte de nossos membros. Olha, muito bom, maravilhoso, bom para a gente saber como está nosso corpo, se estamos fazendo certinho as coisas. Eu realmente tenho que melhorar muita coisa aí, né? Preciso tomar mais água. Adorei, os médicos foram ótimos. Inclusive, recebi uma orientação, meu marido recebeu uma orientação, que ele está com nível um pouco elevado da glicemia. E olha, maravilhoso. Inclusive trouxe mais minha irmã, minhas filhas, para elas também ter um acompanhamento aí. Gostei muito. Nós estamos aqui terminando mais uma feira de saúde. Nós temos aqui o pessoal preparando aí para poder ir embora já. Nós temos aqui o Alisson. Alisson, fala pra gente aqui como que foi participar da feira de saúde aí, o trabalho que dá, a gente está vendo aqui. É trabalhoso, mas é gratificante porque a gente pode ver as pessoas se importando com a saúde e tentando viver uma vida melhor nos princípios da Bíblia. Com certeza. E o trabalho é muito grande aí, poder limpar tudo e tal? Limpar, né? Tem que fazer todo o trabalho, regular as... A gente estava pesando aqui as pessoas, mas fica bem legal. O seu trabalho aqui era pesar, medir, como que era? Pesava, tirava gordura corporal e tirava o índice de água no corpo. E era legal, porque a gente podia informar as pessoas se elas estavam um pouco acima do peso, com uma gordura a mais, e como elas podiam estar fazendo para melhorar isso. Era bem interessante. Valeu.